Fala galerinha! E aí, beleza? Tudo certinho com vocês? Eu espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Meu nome é Paulo, sou de Salvador, Bahia. Eu tenho essa Pop 110i que vocês estão vendo, 2017. Então galerinha, pelo título do vídeo vocês estão vendo aí, eu tô indo lá na concessionária pra trocar o óleo dela, né? Que eu... Essa moto aqui em específico eu vou ficar trocando de 1000 em 1000, né? Que é uma moto que eu sabe, tô usando bem no extremo mesmo, cara. Dia a dia. E a Ninja também usava, né? Mas só que essa daqui eu vou ficar trocando óleo de 1000 em 1000. É barato, né? Não custa nada a gente ter esse cuidado a mais com a moto. Então eu vou lá na concessionária e eu vou aproveitar e vou tá pedindo para eles darem uma olhadinha no freio traseiro. Quando aperta o freio traseiro, a lanterna de trás não está acendendo. Acho que é algum mau contatozinho. Vou pedir para eles darem uma olhada. E o barulho do motor tá um pouco estranho. Não sei se tem alguma coisa, se é de fato o barulho dele depois de um tempo, porque eu lembro que não era assim um barulho, era um barulho mais baixo e agora tá um barulho mais alto, mais agudo. Então eu vou pedir para eles darem uma olhadinha para ver se é normal, tal, né? E vou estar filmando aí para vocês, né? Se vocês já passaram por isso também com relação ao freio traseiro e essa mudança no barulho do motor, relatem aí embaixo. É bom que a gente vai compartilhando a informação e um vai ajudando o outro. Então vou levar ela lá, ver o que ele vai falar e depois eu passo pra vocês, né? O que foi que ficou, qual foi a posição da concessionária e o que foi que eles fizeram. Enquanto isso, vamos aproveitando o rolezinho aqui. Poderia deixar de filmar pra vocês aí, né? A gente vai aqui na concessionária da Honda, que tem aqui na região metropolitana de Salvador, em Lauro de Freitas. Quem acompanhou os vídeos passados aí, quando eu comprei ela, sabe onde é mais ou menos. Vamos lá pra tá resolvendo esses probleminhas. Possa ser que nem seja problema, né? Mas vamos lá relatar o que está acontecendo e trocar o óleo da motoca. Tá com 1903 km. Pra trocar com 2000, né? Mas só que como é carnaval, hoje é quinta-feira já, aí preferi trocar logo. Tá trocando. Ei, tio. Já estamos chegando aqui, bem pertinho, perto do aeroporto aqui de Salvador. Tem uma obra aqui, ó. Fica tudo parado mais tarde. Desculpa aí, galera. Eita, saúde! A obra do metrô aqui que tá rolando. A última etapa aqui, pelo menos dessa via, né? Atravessa a região da Paralela toda, a Avenida Paralela, e vem até aqui o aeroporto de Salvador. Ai. É, galerinha, chegamos aqui, ó.
Jesus. Mas ele deu uma olhadinha, disse que o barulho é normal, né? Eu vou deixar assim, né? Ele disse que é normal e tal. Vamos, como a moto tá na garantia, né? Tô coberto com relação a isso. Resolvi a questão do freio traseiro aqui, que não tava acendendo a lanterna, né? Ele mexeu lá, deu uma regulada. Até o dianteiro ficou bem preciso agora. Segundo eu vi ali, foi algum ajuste que ele tinha feito na corrente na revisão de 1000, que acabou influenciando nessa mecânicazinha que faz com que é uma molinha que tem, que faz com que quando aperta o freio traseiro a lanterna acenda. Mas tudo resolvido, graças a Deus. Óleozinho da moto trocado, né? E é isso aí, né? Agora é só rodar, botar gasolina e rodar com a motinha. Mas valeu, galera, por ter acompanhado o vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, divulguem aí, curtam se você curtiu. Vamos estar compartilhando, ajudando a divulgar as informações. Comentem aí embaixo, né, o que vocês acharam, se isso aconteceu com a moto de vocês e tal. Enfim, eu peço que vocês também me sigam no Instagram aí, tá aparecendo aí embaixo. Posto umas fotinhas lá de vez em quando também, com relação às motos e tal. Pra quem não sabe, além dessa Pop, eu tenho uma Ninja 300, né? Então, tanto no Instagram como aqui, a gente posta muita coisa sobre as motos de um modo geral e especificamente sobre essas duas também, né? Pra falar a verdade, sobre essas duas motos, né? E aqui no canal que a gente fala de moto de modo geral. Mas é isso aí, galera. Valeu, um grande abraço pra vocês. Obrigado por tudo, galerinha. Sou muito grato a vocês. Abraçozão e fui!